Tuir comunicado no BG gabinete presidencial Conselho ministro projeto decreto-lei que apresenta o ministro de negócios estrangeiro na cooperação Dioniso da Costa Babo. O subsídio que foi batido no estrangeiro, tam, ba, situação epidemiológica coronavírus. montante do subsídio, que se selo não depende do custo husi, nação, e daqui, da nação ida Beneficiários Siram Macanessan, estudante Timoruan, Nebe Mac em Bolsa Estudo, no Depende de Ba Apoio Financeiro e Família, Nebe Hela e Timor Leste, no Cidadão Nebela Bele Fila, Tamba Fronteira Taka. Zacinta Gonçalves, Joanico Pinto, Gemen.